gente, tranquilo, é o seguinte, hoje estamos aqui com mais um vídeo de Naruto Guerra. Naruto Guerra, que vocês gostam pra caramba aqui no canal. Então já de início eu quero pedir pra vocês se inscrever, ativar o sininho e mandar o canal pra 5 amigos, porque estamos quase chegando a 100 mil inscritos. Então, meu queridão, vai aí e faz essa boa pro John Johnny, tá bom? Lembrando também que aí na descrição tem o meu Instagram, vai lá e me segue, meu queridão, porque isso é muito importante. Tô sempre interagindo com vocês por lá, tá bom, gente? Sempre tô respondendo os F6, sempre tô respondendo vocês inscritos mesmo que me fazem as perguntas, tá bom? Gente, é o seguinte, pra quem não assistiu o último episódio, a gente liberou o modo... Ai, ai, o nosso manto, né? O nosso manto, então... Se você não viu, vai lá no último vídeo e assiste, que isso é muito importante, tá bom? Eu tô sem chakra, não sei por qual motivo, mas estou sem chakra, tá bom? Vamos carregar aqui os chakras. Então clica aqui no card e confere uma playlist completa que tem de Naruto, meu queridão. Então vai lá, confere, assiste tudo, deixa seu likeão, comenta que viu pelo esse vídeo aqui e tudo mais, é nóis, tá bom? Mano, a gente ainda no último episódio com o poder do manto, a gente conseguiu... como é que eu posso dizer pra vocês? A gente conseguiu derrotar dois Chinchurikis. Então, meu queridão, o negócio foi tenso, o negócio foi louco. Então, se você não viu, recomendo que você vá lá assistir, porque assim, com o modo chakra, a gente conseguiu derrotar dois Chinchurikis da Aliança Shinobi, né? E, mano, eu tô desativado esse modo, o meu manto, né? O meu modo chakra, tá desativado porque eu não quero ficar usando ele assim, né? Então, eu já sei a combinação perfeita pra gente conseguir peitar qualquer um, que é... A gente ativa a marca da maldição, ativa o nosso Sharingan, ativa o nosso modo Sanin, e aí a gente aproveita e ativa o nosso modo chakra, né, gente? Então, o negócio fica louco, o negócio fica tenso, então deixa eu fazer o seguinte. Eu já vou me transformar no meu modo chakra, né? Deixa eu tirar aqui a roupa da cara, né? Não vou estar usando a roupa da cara agora, então deixa eu pegar esse aqui. E vou acabar ativando agora, por quê? Porque eu quero ficar com o meu modo... meu modo chakra, né? Meu modo chakra do... Quem é? É o Noah? Quem é aquele ali? Tem outro vindo ali do lado aqui. Ali é o Cyrus. Cyrus também tem um modo manto. Static também? Por que a Taka tá aqui? O que eu vou fazer? Tá. Tá, acho que eles não vão vir pra cá não, ok. Então, gente, é o seguinte. Hoje eu vou estar vendo se eu vou atrás de alguns NPC pra pegar... Eles estão vindo pra cá mesmo? Eu vou ativar aqui minhas coisas. Eles estão vindo pra cá mesmo? Eles estão vindo pra cá mesmo? Peraí. Eles estão me... Ih, estão me seguindo, ok. Ok, já saquei. Ai, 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 ativo o Sharingan aqui, né, e eu vou virar em um, né, eu vou virar em um. Tá, quem que tá aqui atrás de mim? Qual dos três é mais fraco? Ok, ele mesmo, Sairinhos, calma, foca ele, não tá focando, calma, não focou, calma, e, ferrou. Tem o quê? Dois Uchiha? Dois Ryuga! Nossa, ferrou muito, véi. Dois Ryuga, mano, tá, ok. Vai, ok, veio. Vai usar esse primeiro. Tem que ficar de olho ali no meu chakra, né? Comer aqui um bolinho. Fica de olho no chakra. Sempre de olho no chakra. Matar os Cyrus primeiro, né? A gente pega os mais fracos primeiro. Pra depois a gente peitar só os mais fortes. O Cyrus tá tentando fugir. Então isso aqui é uma emboscada da cara, isso mesmo? Ou da Taka? Ah, só porque eu tô sozinho, é sério, é isso? Tá, vem aqui o Static, né? Não sei se o Static tá fraco. Lagou. Lagou, daquele jeito. Calma, não sei o que vai acontecer agora nesse exato momento, porque está lagado, então... consegui fugir? Tá, ok, eu tô longe, pelo menos. Deixa eu ver se tá funcionando aqui, tá funcionando de boa. Ai, ai, eu não quero ficar brincando não, né? Eu não quero ficar brincando não, já tá com dois bichos dando pra deixar de ser trouxa, né? Pra deixar de ser trouxa. Tá, ok, eu saio estar ali embaixo, então vai ser nele mesmo que eu vou pra cima. Vem, Cyrus. Você mesmo que eu vou matar primeiro. Tá vindo dois aqui, preciso ficar de olho na minha vida e no meu chakra. Preciso ficar de olho em tudo. Nossa, que é o pior lugar pra lutar, né? Pelo amor de Deus. Tá, ok, não tô levando tanto dano, mas isso é bom. Tá, preciso ativar esse aqui, ativei. Ok, o bom é que os caras não tá tirando tanto chakra por enquanto, né?
Um é quando começa a tirar chakra. Um já foi? Um já foi? Não, tu comeu. Droga. Sabe se consigo comer. Tá, ele tá com o modo manto dele também, modo chakra. Ok, ok. O bom é que nesse furdunço aqui... Nossa, tô com dois bolinhos só. Eu tinha 7 aqui, mano. Pelo amor de Deus. Pera aí. Pera aí. Pera aí, calma, calma. Aqui. Estilo. Madeira. Vai. Ah, o Noah também acertou esse negócio, mano. Droga, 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 droga. Vai, foge, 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 foge. Vai, Juni. Mano, o Noah tá me soltando aqui no nosso de chakra, mano. Vou voltar pra lá, né? Que eu não sou besta. Eles vão achar que eu fui pra um lugar, mas eu fui pra outro. Ah, então quer dizer que os caras querem me emboscar, mano. Tem dois bolinhos, tá? Ok, dá pra peitar ainda, mano. Só preciso achar os outros dois, mano. Se eu achar os outros dois, tá de boa. Tá safe. Tá safe se eu achar os outros dois. Tá, os caras subiu ali em cima. Ali, achei. Vai ser o static primeiro? Ele mesmo. Nossa, o Chunk tá bugando de um jeito, gente. Pelo amor de Deus. Tá, o Sirius não dá tanto dano, então dá pra gente peitar ele. Então vamos atrás do static. A gente vai atrás do static como... Ali. Ali, aqui. Aqui, Sirius. Ataque, né? Vai você primeiro então, né, Sirius? Vai você primeiro então. Vamos ver se o ataque é tão forte assim contra um só membro da cara... Da cara. Vem, taca. Tá, ok. Aqui não vai. O static tá ali. Vai nele mesmo. Vai nele mesmo. Ah, vamos aproveitar que ele tá parado, né? Vamos aproveitar que ele tá parado. Um já foi. Aí tá comendo, tá comendo, tá comendo. O boy é que, tipo assim, eu quase chego matando, né? O nono tá aqui, eu tenho que aproveitar isso. Não, o nono chegou. Tem que focar o nono, né? Focar o nono. Tem que focar o nono. Se ele começar a usar aquele nalo da corrente, vai ferrar pro meu lado. Vai ferrar pro meu lado se ele começar a usar aquele nalo da corrente. Vem, nono. Pera aí, ok. Vai. Deixa eu ativar aqui o negócio. Ele começou ativando. Vai, vai, vai. Vou pra longe. Vai, vou pra longe. Vou pra longe, vou pra longe. Não pode deixar esse sinal de chakra acertar a gente, não. Ele tá atrás de mim. Nossa, ele tá em cima de mim, velho. Ele tá em cima de mim. Ele tá em cima de mim. Mano, lutar com o Noah com esse sinal de rouba chakra é muito chato, velho. É muito chato. Lixo, corre mesmo, corre mesmo. Ah, não, não. Os caras estão me chamando de lixo, corre mesmo, não, né, mano? Pera aí. Deixa eu só carregar meu chakra. Deixa eu só carregar meu chakra que esses patifes vão ver. Deixa eu só carregar meu chakra pra esses patifes ver o que acontece. É, vem o Noah. É, vem o Noah. Vem. Vem, Noah. Agora eu não perdoo, não. Agora eu não vou perdoar, não, Noah. Agora eu não vou perdoar, não. Pera aí. Só corre, lixinho. Ah, é? Beleza. Ah, é? Beleza. Ah, é? Beleza. Vou focar o seu timinho fraco, Noah. Seu timinho fraco é meu foco agora. Depois eu me preocupo com você. Primeiro matar o seu timinho, né? Isso é o mais importante no momento, ok. Eu sou fragote e tudo mais, mas quem tá morrendo aqui agora é quem, né? O Static. Opa, não é mesmo? Ó, um já foi. Um já foi. A gente come aqui um bolinho. Um já foi. A gente coloca aqui menos um, né? Menos um. Nossa, tá tirando chakra. Tirando chakra, tirando chakra, tirando chakra. Pera, tirando chakra. Ok. Nossa, tá tirando chakra ainda, no filha da mãe. Filha da mãe, filha da mãe, filha da mãe, filha da mãe, filha da mãe. Tá tirando muito chakra. Nossa, pensei que eu tava morrendo. Pera. Pera, tá tirando. Nossa, não dá pra chegar perto. Ele tá tirando muito chakra. Você. Você mesmo, Little Sirius. Você mesmo. Você mesmo, Sirius. Mérito de matar lag. Gente, agora os caras choram, né? Agora os caras choram. Não é possível coisa dessa, mano. Não é possível coisa dessa. Vem, vem. Eu vou ficar agora. Vou ficar. Vou ficar. O ruim é que se eu perder meu Suzano novo, ferrou, né? Vem, Sirius. Vem, Sirius. Vem, Sirius. Vem, Sirius. Oh, meu Deus, taca, gente. Oh, gente, essa taca, gente. Tadinho, mano. Os cara não conseguem... Deixa o dano na minha cara, né? Deixa o dano na minha cara. Vem, Noah. Você é o líder da... Cadê o Noah? Então você é o líder. Então você é o líder. Nossa senhora! Meu Deus! Ai! Nossa! Nossa senhora! Pera aí. Vem. Nossa senhora, dois tapas só. Olha o Noah morrendo. Olha o Noah morrendo. Oxi! Ué!
Não, sério. Acabou meu bolinho. Não, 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 não. Não, não, não comeu. Não comeu o bolinho. Eu perdi o bolinho. Morri pro Cyrus. Eu morri pro Cyrus. Pato. Ah! Nem em três consegue. Nem três consegue. Meu Deus. Como vocês querem derrotar o Ko assim? Fracos. Fracos, cocôs. Gente, agora é o seguinte, vai lá no canal do Ko, avisa ele sobre esse ocorrido, né? E vai lá no canal do pessoal e xinga. Vai, gente, no canal do Noah, que eu acho que foi ele que gravou. Vai atrás do canal do Noah e comenta lá, hashtag taca lixinho. Cola não, não, coloca assim, hashtag cara cocô. Porque, mano, nem do jeito normal conseguiriam me enfeitar, né, mano? Nem os três juntos conseguiriam me matar. Então, isso prova o poder da cara, né? Isso prova o quanto somos poderosos, né? Mas, gente, é o seguinte, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu acabei morrendo ali, velho, muito... me desculpa mesmo, me desculpa. Só que acabou o bolinho e eu esqueci de comer o lime, né? Então eu comi o lime na hora errada ali, acabei morrendo. E meu mouse tá meio bugado também. Acabei morrendo pro Cyrus. Ai, mas gente, é o seguinte, esse vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, não esquece de fazer aquilo que eu tinha pedido. Vai no canal do pessoal e comenta hashtag taca cocô, porque, mano, realmente eles são um bando de cocô. Ah, e por isso que eu tava levando muito dano. Perdi todo o meu chakra, né? É normal, gente. Mas é isso, vai ficar por aqui. Um beijo, um abraço e fui. Tchau.